carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the biting, liking for you is all I need. Until my heart gives in, pessoal, bom dia, bom dia. Tudo bem com vocês? Por aqui estamos bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui pro canal. E hoje tô aqui com o marido, ó, na lida do gado. Vim acompanhar ele. Vai dar uma rodada aqui hoje e eu vim com ele. Já tinha um bom tempo, né, pessoal, que eu não vim acompanhar, né, o marido aqui na lida do gado. E hoje ele me chamou e eu aceitei o convite, né? Tô de férias, mas nós estamos sempre juntos, né? Bom dia, pessoal. Seja bem-vindo aí ao canal Tamires Vida na Fazenda. Estamos aqui na lida do gado mais uma vez. Como ela bem disse aí, esse é um lote de vacas solteiras, né? Estão todas prenhas aí para estar dando início à aparição aí no final do ano. A partir de novembro, finalzinho de outubro, eu creio que já nasce alguma coisa aí. Do último vídeo que eu acho que nós fizemos aqui, né, mozão? Os pastos ainda estavam verdes, né? Verdinho, né? Agora já tá bem seco, né? A seca chegou aqui pra gente. É, já tem um tempo aí, né, que já parou a chuva, né? Os pastos ficaram verdes aí durante um tempo após a chuva, mas agora veio frio, né? E vento e o sol também na volta do dia tá bem quente. Então secou bastante aí. E agora também a brotagem dos pastos não tem, né? Não brota. E o gado tá em cima, então tende a amarelar mesmo, mas tem muita bucha, né? A gente fala bucha, volume de pasto, né? Massa. Massa seca, né? E o gado tá bem gordo ainda, né? Não, pra vocês verem. Esse gado aqui, um gado solteiro, né? Um gado que tá sem bezerro ao pé. Ele tá bem, bem gordo. A minha esposa tá mostrando aí, dando uma volta no meio delas aí, né? Pra ver o quanto elas estão gordas. Do lado de fora aqui tá melhor de ver, ó. Tá mais esparramado. Vou mostrar aqui essas aqui. Mas elas tá na manteiga feia, né? Tá bem... Apesar dos pastos não estarem verdinhos, tão bem gordinhas. Ó. Muito bonito o gado. Vou lhe mostrar para vocês, pessoal, ó, mais pertinho. Dá uma volta, olha como elas estão gordas, né? Bonitas. Tem nuvilhas aqui no meio, não tem, mozão? Ó, tem algumas nuvilhas aqui junto. Gado manso, né, gente? Como a gente já mostrou aqui para vocês. Um gado tranquilo. Olha essa. Gorda. Eu gosto muito, gente, de acompanhar o esposo, né? Tem um bom tempo que eu acompanho ele aqui no gado. E é uma terapia, né, gente? A gente sair assim um pouco da rotina de dona de casa
e vim para um ambiente diferente, né? Fazer coisas diferentes. É bom. É prazeroso também. Spike também veio, ó. Né, Spike? Tá aí. Tava falando com o pessoal, mozão, que já tem um tempo, né? Que eu te acompanho assim no gado, né? Nos currais. O serviço foi mudando. Tem bastante tempo, né, que você tá esse apoio pra gente aí. É uma ajuda muito bem-vinda, né, no dia a dia aí. Tá sempre na lida aí com gado, né? Bem como a esposa falou, né, que tem novilhas e vacas, né? São as novilhas que entrou na estação esse ano, que já deram prenha. Estão misturadas aí no meio. E aquele lotinho que tá lá de lado da porteira é o lote de novilhas que vão entrar na estação do ano que vem, né, em janeiro. Elas... nascimento do ano passado, né? E então ali vai vir um técnico da BCZ agora por esses dias para estar pondo o caranguejo definitivo nelas, vendo as que vão dar registro ou não, e já vai ficar formado aí o lote pro ano que vem, para dar início na estação de monta aí também. E por aqui também, pessoal, já se iniciou a colheita do safrinha lá, ó. Lá vai dois caminhões lá. Certamente para alguma roça aqui perto, né? Ou lá vai para algum armazém, né? Levar os grãos. E por aqui já é a colheita do safrinha, gente. Aqui tem um senhor esterco, gente. Olha aí que beleza que tá o esterco aqui. Bastante esterco mesmo. Vocês lembram que na época da chuva que tava um barrão? Marido disse que agora, qualquer dia desses, a gente vai vir cá buscar um pouquinho desse esterco pra gente colocar na horta. Olha aí, que beleza. Aqui, pessoal, cheguei mais perto aqui do lote das novilhas, ó, pra vocês verem. Olha como também estão bonitas, né? E como eu bem disse, um gado manso, né? A gente se aproxima, não é aquele gado estourado que corre. Elas já vêm pra perto, né? Ó. Natureza e suas belezas, né? Olha aí para vocês verem que lindo, né? Cipó de São João floriu ali, ó, bem em cima de uma pedra. E entre a pedra tem dois pés de ipê, né? Já tá caindo as folhas, certamente vai florir. Não demora, deve florir. Certamente é do amarelo, que é o mais comum aqui pra gente no meio dos passos, gente. Mas é muito bonito, né? A gente parar para analisar é perfeito, né? Pessoal, resolvi vir aqui, ó, registrar, né, tirar uma foto, me postar no Instagram e até mesmo colocar aqui de capa do vídeo, né? Lugar legal, a gente tem que aproveitar, explorar o máximo a natureza. A gente aqui é muito privilegiado, né, mora num lugar lindo. Como eu disse em alguns vídeos, né, um verdadeiro paraíso, né? Paraíso na terra. Nós chupava o melzinho desse trem aqui. Você já chupou? Já, mozão, comeu? Não, eu não tive tanta fome assim, não. Eu acho que era isso aqui mesmo. Agora, pessoal, nós vamos entrar numa trilha aqui, ó. Dentro do mato. E olha aqui que maravilha, gente. Quem aí já comeu esse coquinho macaúba? Uma delícia, né? Eu, quando era criança, adorava isso aqui. Hoje em dia a gente quase não usufrui tanto assim, mas é muito gostoso. Aí tem uma trilha aqui, ó, que dá acesso a um outro pasto. Ó, o marido já tá indo ali na frente. Um lugar muito gostoso também. Eu já filmei aqui de outras vezes, passeando aqui com o marido. Passeando não, né, gente? Eu trabalho. Mas é bem legal aqui o ambiente.
Pessoal, nós já chegamos lá da lida, já almoçamos, já é bem mais tarde por aqui. E marido decidiu limpar aqui o galinheiro, né? Como vocês têm acompanhado nos últimos vídeos, a gente tá numa mexida aqui nessa parte do galinheiro, organizando aqui os pintinhos. E como o galinheiro tá precisando muito, gente, de limpeza, nós já vamos agarrar aqui nós dois. Ele até já começou lá um pouco, aí vou filmar um pouquinho aqui pra vocês também, né, da limpeza. É, sei que muita gente vai falar que a gente deveria usar máscara, mas eu até procurei ele dentro pra gente colocar, mas não tem, né? O certo realmente é usar a máscara mesmo, pra evitar pegar alergia, né, e tá muita poeira, terra solta, né, realmente não faz muito bem. Mas como é necessário, depois a gente vai estar jogando uma água pra amenizar e bora ir limpar, né? Aí, marido já limpou ali, ó, aquela parte ali já tirou, olha a diferença que dá, né, mozão? No último vídeo, pessoal, que eu postei aqui sobre o galinheiro, recebi alguns comentários perguntando, né, sobre o galinheiro, se a ideia foi do meu esposo Carlos, né? Sim, gente, ele idealizou tudo, né, a construção do galinheiro, a fazenda só nos forneceu o material e ele fez, executou aqui o projeto, né? Ele optou por deixar os ninhos, né, do lado de fora. E lá do lado de dentro ele colocou os puleiros. Pensou aqui no portão, né, pra gente fechar elas, pra elas não dormirem no ninho, né? É, quem tem costume de mexer com galinha sabe bem que as galinhas adoram dormir empoleirada nos ninhos. Aí ele, pensando também nas graias, né, que gostam de beber ovo, pediu a tela pra gente colocar uma tela aqui por cima. A parte de dentro aqui, ó. A parte de dentro aqui do galinheiro, ele idealizou esses puleiros, né, de forma que ficasse fácil da gente passar por baixo para estar limpando. Ficou um pouco alto, né? Para galinha índio gigante, por exemplo, um puleiro alto assim não é interessante. O ideal são puleiros mais baixos, né? Como ele bem disse, é bom assim para galinha de capoeira, que elas são mais leves, não são tão pesadas, então não corre o risco assim de estar machucando, né? Mas ficou muito bom. Ele fechou aqui tudo assim por causa do vento, para proteger. E é claro que sempre melhorias dá para fazer, né, gente? Mas ficou muito bom. A gente gostou aqui. E devagarzinho a gente vai melhorando aquilo que acha que precisa ser melhorado, né, mozão? É isso aí, né? Quando a gente faz algum projeto, nem tudo dá certo, né? E ao longo dos dias aí, ao longo do tempo, né? A gente vai aprimorando aí, né? Melhorando aquilo que a gente falhou, né? É, por exemplo, aqui do lado de fora, né, mozão? Os ninhos ficou pegando muito sol, né? É, na época que a gente fez, foram 12 ninhos ali, achou que era muito, né? Hoje falta espaço, né, pra elas estar botando. Tem ninho, tem 3, galinha, 4. Elas têm alguns ninhos que elas têm mais preferência de botar e ficou aqui precisando de sombra, né? No ninho, né? É, nós... Como a esposa devia falar, daí a gente tá pensando em pôr sombrite ali por cima pra dar um refresco a mais ali, né? Porque na volta do dia que o sol tá quente, nessa época, elas põem bastante calor ali. Elas ficam com o bico aberto lá. Pode estar olhando, lá tem uma lá. Ela tá... É, tá lá com o bico aberto. Calor. E a gente tem intenção, tava falando com o marido aqui agora, na época das águas, a gente plantar aqui alguns pés de... frutífero, né, que seja limão, mexerica, para poder fazer sombra, porque aqui tem os pés de manga, mas a sombra deles só vem bem à tardezinha, bem de tardezinha mesmo. Ali do lado de fora vocês estão, vão perceber aí que tem uma lona, algumas coisas. Olha, vou lá pegar. Olha aí, pessoal, nós soltamos elas um pouco mais cedo, por causa que a gente tá lá limpando. E elas botam assim, ó, pra tudo que é banda, né? Aí, como eu ia dizendo, ó, nós vamos plantar algumas coisas aqui ao redor, né, do galinheiro. E essa bagunça aqui também precisa retirar, recolher. Era uma lona, ela tava amontoada, acabou voando. Dá uma organizada melhor aqui em volta. Será que foi essa aí que tá cantando que botou, mozão? Hã? Aí não tá aqui, não.
Se ouve, é seu, menina. Será que é essa que tá cantando que botou? Something's off the way you look and how you pause when you talk. I think you said enough. You said your love for me, something brand new. You said this is something. Concluímos, pessoal, a limpeza aqui de fora, ó. Olha o tanto que abelha. As abelhas estão voraçadas essa época, misericórdia. Concluímos, né, a limpeza. Olha pra vocês, o tanto que ficou bom, gente. Nossa, aí tava varrendo aqui, me recordando, né, do tempo que eu morava na casinha lá de baixo, que lá tinha quintal assim, ó, e eu tava sempre varrendo, né, tentando manter os quintal limpo, e ficou bom demais. Hoje em dia aqui é grama, né, lá em casa, ali na... lá no quintal aqui de casa agora é grama, mas gostei muito, ficou bom, o marido agora vai jogar um cal. Só. Marido acabou de jogar o cal aí, pessoal, ó. Como se diz, o cal tem uma função muito importante, né? Que é eliminar aí, gente, bactérias, né? Fungos. Como fala a palavra, mozão? Hã? A palavra do... Seria um bactericida, gente, detetizar, né, tirar as impurezas do solo aí, evitar a contaminação das galinhas com piolho, carrapato, né? Isso aqui vai ajudar muito. Aí a parte de dentro, pessoal, nós não vamos mexer hoje, não. Ó, aqui tá bem grosso, tem bastante sujeira. Então, a gente vai deixar pra amanhã ou um outro dia, mas depois eu mostro aqui pra vocês direitinho. Hoje foi só aqui do lado de fora mesmo, que já deu bastante trabalho, ó. Deu muito carrinho de sujeira, porque tinha muito tempo que nós não limpávamos. Então, ficou aqui a parte de dentro, faltando para limpar. E executar ali a organização dos ninhos, né? Colocar mais capim, forrar ali, de um jeito que as galinhas, elas estão tirando. Meio que o capim, a serragem que tem ali dentro para fora, sabe? Dos ninhos. Então, a gente vai organizar ali melhor. E ficou isso faltando, né? E a parte de dentro aqui, para outro vídeo, outro dia...